E a bola está rolando na Instat TV para o jogo de hoje entre Amazonas e São Raimundo. É a quinta rodada da Série D que você acompanha com exclusividade da Instat TV. Porque o Ávila, lateral esquerdo, está machucado também. O Miliano também está machucado. Aí os desfalques da equipe 4-3-3, 4-2-3-1. Com 1 é o Gustavo, 2 o Biel Potiguar, 3 o Alisson, 4 o Rubran, 5 o Lucão, 7 o Robertinho, 8 o Delcinei, 9 o Juan, 10 o Rafael Tavares, 11 o Diego Dolen e o 20 o José Ítalo. E aí Alan Patrick 2, 3 Guilherme Moller, 4 Ivan, 6 Souza, 13 Derlan, 7 KT, 8 Railson, 9 Emerson, olha o chute de fora da área, a bola passou ali para fora. Mas recuperou a equipe do Amazonas. Diogo Dolen, ele deu o passe na frente buscando o Juan. Olha ali, pode pintar o gol do Amazonas, ele bateu na saída do Noguete, mas a bola foi pra fora. É a primeira chance do Amazonas desperdiçada ali pelo Juan, ele bateu na saída do Noguete, mas a bola foi pra fora, quase. A equipe do Amazonas chega ao primeiro gol aos 6 minutos da primeira etapa. Olha a bola linda, tá viva, mas o goleiro Neguete saiu e tirou de soco. A bola ficou ali com o Diogo Dolen, ele tentou o passe pro Juan. Juan vai subir de cabeça, ele tira, Guilherme. Ainda tá viva a bola ali no meio da área. Pegou, pode pintar o gol. Gol! Do Amazonas! Rafael Tavares aproveitou ali a bobeira da defesa. A bola quicou, a zaga não tirou, mas o Rafael Tavares esperto, ele joga pro fundo da rede, abrindo o placar para a equipe do Amazonas aqui na Arena da Amazônia. Agora, Amazonas tem 1, São Raimundo tem 0. E aí, Juan? Não foi nada, o árbitro manda seguir o jogo. Lá vai o Diogo Dolen, ele tocou a bola para o Rafael Tavares. O Ivan tá no chão ainda. Lá vai o Rafael, ele tocou na frente buscando o Ítalo. Vai pegar a bola, mas não pegou a bola, mas pegou uma queda ali. O José Ítalo quando escorregou. Tocou no meio ali na fogueira, recupera o Amazonas. Lá vai o Delcinei, ele vai levando a bola, vai conduzindo, indo pro ataque. Passou na velocidade ali o Diogo Dolen, pode pintar o segundo gol. Ele bateu na saída e o goleiro fez a defesa. E a bola... não pegou ninguém, então é só tiro de meta. Perdeu a oportunidade ali o Diogo Dolen de fazer o segundo da equipe do Amazonas. Recebeu livre ali no passe do Delcinei, mas o Diogo Dolen não aproveitou e jogou para fora. Olha ali o chute do Felipe Matheus, mas a bola foi para fora, desviada, escanteio para a equipe do São Raimundo. Valeu o KT na cobrança. KT na cobrança, o São Raimundo quer um empate. Pode ser o último lance do primeiro tempo, a bola vai ali no segundo. O pau Ivanzinho de cabeça, mas ele não cabeceou na direção do gol e a bola saiu e afastou a defesa. E o árbitro aproveitou esse momento para encerrar a primeira etapa aqui na Arena da Amazônia. E aí o São Raimundo voltando para o campo, vai ter duas alterações. O Aderbaulana, ele está passando ali as instruções para o Dedê e para o Luciano. Vamos ver quem saiu. A gente não vê ali no campo o Kaique nem o KT. A bola com o São Raimundo. Luciano deu o passe buscando o Railson. Railson tem liberdade. Ele pode fazer o cruzamento. Cruzou na área ali. A bola fica viva e afasta a defesa do, Amazonas. Olha o São Raimundo ali. Pode fazer o gol. Tocou o Luciano para trás. Fafá, ele se atrapalhou. A bola com o Felipe Matheus. Bateu, mas a bola ficou na rede pelo lado de fora. Mas o lance já estava paralisado. Vai na cobrança. Ali, Biel Potiguar. Cobrou ali no meio. Gol do Amazonas! Na cobrança de escanteio do Biel Potiguar, a zaga do São Raimundo ficou parada, pregada no chão. E o Lucão subiu muito bem ali, mais alto que o goleiro Neguete, faz o segundo gol da equipe do Amazonas. Amazonas 2, São Raimundo 0. O gol da equipe do Amazonas, o segundo gol aí do Lucão, número 5, zagueirão
que subiu mais alto aí do que o goleiro Neguete. E faz o segundo gol da equipe do Amazonas. Amazonas 2, São Raimundo 0. Olha o Amazonas, colocou a bola no chão. Eu tinha acabado de falar, né? Falei que o Amazonas é aquele time frio e calculista. E lá vai novamente José Ítalo, pode pintar mais um! E ele desperdiça! Não, José Ítalo, não é assim que você faz, José Ítalo. Você bateu pra fora e desperdiça a oportunidade de matar o jogo para a equipe do Amazonas. Ítalo jogou pra fora. Vamos ver o que vai sair, Biel. Cobrou no primeiro pau, a bola vai passando ali, vai sobrando. Pode pintar mais um gol, a bola vai para fora. Mais uma vez a onça pintada chega ali com suas garras para fazer o terceiro gol. Mas eu desperdi essa oportunidade ali. O Amazonas está com o jogo na mão. Vamos ver o que vai acontecer agora. O São Raimundo precisa reagir. Torcida do Tufão da Colina aí. O São Raimundo parece entregue. O São Raimundo não reage. A bola veio ali na área. Vai subir de cabeça. E a bola foi pra fora. Tentou passar o Dedê. Ele abriu a bola com o Thiago Amazonense. Vai arriscar o chute. Tocou o Fafá. Tem condições. Mas ele bateu na trave. Mas já estava paralisado o jogo. Marcado impedimento no ataque do Tufão da Colina. Mas chegou mais uma vez. Acertou a trave ali o Fafá. Mas o São Raimundo tá tentando animar o jogo, fazer um golzinho aí pra colocar fogo no jogo. Mas tá difícil aí, Tufão da Colina. Cobrou ali, desvia a bola no meio. Pode pintar o gol do São Raimundo, mas o Guilherme pegou errado e a bola... Fez o lançamento buscando o Souza. Deixou de cabeça para o Luciano, ele dominou. Ainda foi derrubado e foi marcada a falta para o São Raimundo. Mais uma chance para o São Raimundo levantar a bola na área. 26 minutos do segundo tempo, lá vai o Souza cobrou a bola no meio ali, subiu de cabeça, Ivanzinho, gol do São Raimundo, torcida brasileira, Ivanzinho número 4, na cobrança do Souza, o Ivanzinho subiu mais alto que a defesa e jogou no ângulo sem chance para o goleiro Gustavo, que não pôde fazer nada, e o São Raimundo desconta, agora tá 2-1, coloca fogo no jogo, não tem nada definido, estamos com 27 minutos, o São Raimundo chega ao primeiro gol aí, para delírio da torcida e os bucheiros da colina e também o editor bucheiro que tá aqui no Twitter, comemorando o gol da equipe do Tufão. Lá vai a equipe do Amazonas. Ali o Robertinho deixou, pode pintar o gol do Amazonas, bateu no meio do gol e o goleiro defendeu no chute do Juan. Vai o São Raimundo, tocou a bola ali com o Thiago Amazonense, ele volta a bola com o Derlan tá mais ofensivo, o Derlan, ele toca a bola ali com o Alan Patrick na direita, já passou ali, o Dedê recebeu, pode fazer o cruzamento, lá vai o São Raimundo vai pro ataque ali, o Derlan arriscou o chute, o goleiro defendeu o rebote, mas ninguém aproveitou, o São Raimundo chega, o São Raimundo quer o empate, o Tufão da Colina tá vivo no jogo, mas lá vai o contra-ataque do Amazonas, ia, né? Guilherme Müller, e é o jogo lá e cá, lá vai o São Raimundo, o Dedê dominou, ele vai fazer o cruzamento ali, ele passou, caiu o jogador, foi derrubado, é pênalti! Penalidade máxima para o São Raimundo! Foi derrubado o Dedê! O pênalti está marcado do Rubran! Ele passou, o Rubran escorregou, caiu! Só que nessa queda, ele derrubou o Dedê. E aí, não tem o que fazer. É pênalti para o São Raimundo. Vai para a cobrança, Derlan. Ele bate forte. Ele foi para a bola. Derlan cobrou, bateu forte e fez o gol. Gol do São Raimundo, torcida brasileira. Derlan, de pênalti, ele soltou uma bomba e o goleiro ainda foi para a bola, mas não conseguiu evitar. É o gol de empate do Tufão aos 32 minutos da segunda etapa. Derlan empata para o São Raimundo. São Raimundo 2, Amazonas também 2, Derlan número 13. O São Raimundo parecia morto, mas o São Raimundo como uma fênix. Ele
renasce das cinzas e vai buscar o empate aqui na Arena da Amazônia aos 32 minutos. Ainda tem muito jogo. Vamos aí para os últimos minutos do jogo. Um jogo muito importante, um jogo que o Amazonas tinha vencido todos os jogos, agora está conseguindo apenas o empate, está tirando os 100%. E aí o Derlan vai lá com o jogador que jogou uma bomba dentro do campo para conversar com ele. E aí ele vai lá conversar dizendo que não pode jogar fogos de artifício no campo, porque pode prejudicar o São Raimundo. O São Raimundo é visitante, mas é responsável também pela sua torcida. Então que ele evite fazer isso, depois ele vai lá explicar. O Derlan foi lá e conversou após o gol, por conta desse fogo, essa bomba aí, esse catolé que foi estourado aí no gol do Derlan. É um menino ali abusado, jogador que veio do Princesa dos Solimões. Ele tocou a bola. Lá vai a equipe do São Raimundo. Pode pintar ali. O Fafá pegou, chutou cruzado, mas a bola bateu na defesa e saiu. É escanteio pro Tufão da Colina. A torcida vai ao delírio aqui nas arquibancadas. O São Raimundo que parecia morto. E aí, público presente, 817 pessoas, renda de R$ 9.360. Acompanhando a transmissão. 2x2, 43 minutos. Olha ali, a bola tem vantagem ali, o Fafá tentou, mas a bola foi pra fora. O Fafá, ele desperdiçou a oportunidade, o Lana chutou ali o ar, o Lana ficou ali bravo com essa decisão do Fafá, ele queria que trabalhasse a jogada porque era um lance importante pro São Raimundo conseguir a virada. Torcida do São Raimundo se segura, o Amazonas, torcida da Onça Pintada e quer o gol dos 100% de aproveitamento, mas a cobrança... Jornada nas estrelas. Ficou na mão do goleiro Neguete, que fez a defesa. E o árbitro Yuri Elino Ferreira da Cruz, do Rio de Janeiro, encerra o jogo aqui na Arena da Amazônia. Amazonas 2, São Raimundo 2. Aí a gente vê 40% de posse de bola do Amazonas, 60% de posse de bola do São Raimundo. 9 chutes do Amazonas, 6 do São Raimundo. Ao gol, 4 do Amazonas e 3 do São Raimundo. Faltas 20 do Amazonas e 13 do São Raimundo. Cartões amarelos, 3 para o Amazonas e 2 para o São Raimundo. Escanteios, 2 para o Amazonas, 7 para o São Raimundo. Impedimentos, 4 para o Amazonas, 5 para o São Raimundo. Esses scouts aí, da oferecimento da Instat, Instat Futebol. E aí, Instat TV.